Boa noite a todos e agradeço imensamente pelo convite. Um dia maravilhoso, sobretudo muito exótico, diante de tudo que nós assistimos, mas eu estou aqui principalmente para falar sobre a obra da princesa Maria Louca. E já falei aqui para a princesa que eu tenho um certo gabarito para poder falar sobre a obra dela, né? Também estará sendo valorizado, como o Luiz falou, o professor Luiz falou, de uma duas situações. Vai adquirir uma obra e justamente quem está aqui para entregar a obra sendo fotografado junto. Maravilhoso, eu vou começar o lance com ele por $150, ou seja, R$750. E olha, passa só um pouquinho aqui, ó. Ó, esse aqui, aqui. Olha que maravilha.